the words that we are singing, and you set me on the bang, bada bang, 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 bang. Wanna listen to the words that we are singing, and you sang me on the bang, bada bang, bada bang, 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 bang. Peace and love and unity. Você tá doido, velho? Não tem condição. Não tem condição essa patinete. Toda vez que eu vejo, eu arrepio, galera. Não tem condição, não. Você tá doido. Vai vir de novo, vocês vão escutar. Esse é nosso preparativo pro evento. Chama, rapaziada. Você tá doido. I wanna see your body moving, moving. Tomorrow is a new beginning, beginning. So, we making love tonight, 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 tonight. Você tá doido, rapaziada? Vira isso! De vários ângulos, bocão encostando, galera. Entendeu o que falar pra vocês? Olha isso, galera. É o tempo inteiro, novidade, novidade. Essa cena sendo feita e vocês curtindo. E rapaziada, esses caminhões aqui uma vez na vida, né? Vocês sabem. And I hope you know I won't let go. Agora de todas essas cenas, o tempo inteiro que vocês viram, meu povo, parei aqui exatamente, ó, no meio do balão pra mostrar norte, sul, leste, oeste, ou seja, todos os lados aqui do nosso evento, do GFM e claro, só o preparativo. Olhem todas as ruas, rapaziada, vamos dar o zoom reto aqui pra vocês verem. Você
Cê tá doido, né, rapaziada? Agora vamos virar aqui pra esquerda. Olha isso aqui. Será que é louco, não? E se a gente virar aqui pra rua de trás? Galera, cowboy na cena. Dá uma olhada no vídeo. Pra fechar, se a gente virar pra direita. Cê tá maluco, rapaziada? Patinete. Olha isso. Caraca, rapaziada, carimbando aquele adesivo que vocês vão ver daqui a pouco, nostálgico, né? Lembrando as antigas, quando ele usava ali terra e bocão escrito na frente inteira da patinete. Que é isso, rapaziada? É caminhão louco pra todos os lados nesse preparativo, nossa sexta-feira, segundo dia de expedição GFM. Que é isso, rapaziada? É ou não é louco demais? Quando esse adesivo acabar de ser carimbado ali, a gente vai mostrar pra vocês. Nossa, galera, é tão louco que até a chuva deu uma parada. Leste, né? Oeste, Norte a Sul, hein? Com certeza toda a galera curte o som do DJ Wagner. Graças a Deus. E é isso aí, rapaziada. Massa demais. Então depois dessa rodada aí que a gente deu, né, mostrando tudo pra vocês, a Lacraia vai sair, aquela que tá na ação. Olha essa cena, galera. Galera do GTN, hein? Grupinha Cidão aí. Segundo a galera do GTN. Um abraço, José Wanson aí, o homem do táxi do Pano Miguel. Falou que nós é. Seguro, Querosene. Nossa, hein, rapaziada. Cê tá maluco, é um pra cá, o outro pra cá. Tudo nos preparativos, meu povo. Cê tá doido. O que é isso? É isso que eu tô falando pra vocês, meu povo. Não tem condição. É só a nossa sexta-feira e segundo dia da expedição. E o negócio já tá desse jeito. Caraca, rapaziada, a Lacraia dirigida pelo Bocão. É, galera, você tá doido. Ô, Lasqueira, você que tá com o povo aí, cara. Você faz parte dessa galera. O que você diz, cara? Ô, esse trem é doido demais. Nossa, mas é louco. Que é isso? Ô, e o seu caminhão vai vir também, não vai? Caraca. Então, travei arrastando o chão. Episódios futuros. Top demais. Cê tá doido, galera. E por aqui estamos respondendo, viu? Equipe Mr. Music. I know what I want and I want it now. I want you. Vamos caminhando até lá, chega nós, mostra o interior e os detalhes. Tamo junto, vem! Sejam muito bem-vindos!
lacraia. Dá uma olhada nesse, meu povo. E aí, o que vocês me dizem? Imagina um dia, ó, vou até pular uma escada. Tá aqui, ó. Exatamente, galera. Você tá doido, eu não vou nem pisar pra não sujar o caminhão aqui dentro. Rapaziada, esse caminhão, vocês estão ligados, tá na ação. Acho que é dia 11 do 12, vou colocar aí as informações. O Locão deixou a gente entrar aqui nesse caminhão histórico dos folheiros. Porque, rapaziada, de verdade, tem cena, hein? Tem cena nossa. Aliás, duas, uma de noite, como vocês estão vendo aí agora, choquinho na noitada lá na 020. E agora vamos dar isso, essa aí, rapaziada, na Rio Bahia, na Rio Bambam, ele desfilando. Rapaziada, top demais. Quem diria, voltando aqui agora pra minha cena, que estaríamos dentro desse caminhão aqui, mostrando tudo isso. É, rapaziada, esse aqui tá pra sair das mãos do Bocão, mas eu tenho certeza que, se Deus quiser, vamos continuar com esse grau todo aqui, viu? Alacrado, meu povo! Seguimos nas preparações pra chegar o dia do evento. Você tá doido. Right now, that has forsaken us. You should be honored by my lateness. That I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel on my paper shit. Act like you can't tell who made this new gospel, homie. Take six and take this, haters. That don't kill me. Can only make me stronger. I need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now. Much stronger, man. I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya. E é isso aí, galera. Vamos continuar nossos preparativos então? Olha mais um que tá vindo ali, é um mineirinho, rapaziada, aqui de Uberlândia. Galera, pense numa nave. Ele trabalhava na Vieira Tanos, comprou o conjunto dele agora. E deixa eu falar pra vocês. Olha isso, rapaziada. Como é que você tá? Satisfação em te rever, meu velho? E o caminhão tá no talento, hein? Top demais. É nada que o Trudone passa o celular do povo da área. É duas antenas, uma da Viva e uma da Clara aí do Cabo Carré. Galera, a gente caminhou pra cá, ó, pra encontrar com esse cara aqui. Deu certo, meu amigo. Como é que você tá? Top mesmo? Satisfação total novamente aí. Oh. E agora com a nave, hein? Galera, olha isso aqui. Será que é no talento, não? Caraca, rapaziada. Mas é top demais. Você tá doido. Caminhão do Mineirinho. Galera, show, viu? Ele trabalhava na Vieira Tanos. A gente chegou a filmar ele. E agora, galera, o caminhão dele mesmo. Cê tá doido, que caminhão bonito. Yeshua, vai no Lameirão. Top, galera. Nossa, que é isso? Aí, Mineirinho, chama, galera. Mais um que encosta aqui no nosso preparativo. DJ Wagner, não é o melhor, mas só toca as melhores. Esse não é Juninho? Juninho Silva, agora é GFN. Mas é massa, hein, galera? Top demais. Vamos ver se vocês estão aqui com ele. Dia inteiro combinando essa cena, mais um que encosta aí. Aí, olha o homem aí. Então, meu, tô ligado. Como é que você tá, Juninho? Agora de caminhão novo. Nossa, cara, nos preparativos, já? Exatamente, não esquenta, não esquenta. Então. E a galera do lavador da fazendinha.
Falou, Cleubi. Falou, BTV. A galera curtindo um alto e bom som, DJ. Magrão acessórios aí. Melhoras pro senhor, Miguel. Os pequenos QRMzinhos, mas graças a Deus só vem materiais, hein? Falou do Magrão. Magrão acessórios. Alô, Fernando, alô, Thiago, esculpido de bigode, você não falou isso não. Segura, Fernando. E é isso aí, rapaziada. Eu tô num ponto diferente, acredito que vocês estejam estranhando um pouquinho. Galera, eu vim pra essa rua aqui, ó, onde tá parado o caminhão do Caveirão. É esse mesmo, galera, do TR Bocão. Você tá doido? Porque, meu povo, vai sair o Mineirinho do FH, ele tem que carregar. E o Juninho Silva, que encostou aquela hora também, porque ele também tá carregado. Tem que entregar. Oh. E aí, galera, vamos pegar os dois ângulos pra vocês. Pra fazer aquela cena bem top, se liga aí, vai ficar show demais, rapaziada. Tamo junto. Rapaziada, você tá doido? Vou fazer o carregamento. Eu ainda não tenho certeza se vai voltar aí, ó, fazendo balão. Você tá doido, rapaziada? Vamos ficar só na guarda. Eu acho que o Juninho Silva vai sair agora também. E lá foi o Mineirinho. Você tá doido, rapaziada? Botando mar. Que momento, você tá maluco? Vamos ficar ligado, ó, arrando o bocão, ó. Vamos ficar ligado que o Juninho Silva não sai agora. Depois a gente filma também. Beleza, rapaziada? E a patinete ali? Isso aqui é só preparativo pro encontro. Amanhã tem muito mais. É, rapaziada, e pra mostrar mais os preparativos, por aqui segue, viu? Entrei aqui novamente no barracão do Dedéu, onde tá rolando um grau em todos os caminhões, aqui já acabou de ser polido. Galera, olha isso aqui, o caminhão da Andressa, esse aqui no caso é o FH, mas Scania, vocês viram, já tá lá fora, eu vou fechar com o ar-condicionado. Meu povo, e aqui que a mágica acontece na questão dos adesivos, viu? O cabelinho tá ali, ó. Só que dando as artes mais tops, isso aqui é pra Andressa polimento, só. Que massa, galera, e tudo acontece por aqui. É, pulindo, lavando o caminhão, pulando os adesivos, top demais. Por aqui também, ó, como é que é a sua carreata no problema? Batatinha. Tá aí, ó, preparando o adesivo daquele momento. Massa demais, galera. Então vocês podem ver que a galera realmente pegou pra deixar tudo o mais top possível pra esse encontro, né, galera? De tudo mesmo, cê tá doido. É a galera que não perde um flash, Miguel. www.flogão.com.br Elite do Sul. Aí o CDzão aí bem rodado aí pra toda a galera da GBS, galera do Banco Cerrado. E o nosso amigo Mosquito tá aí, galera da Lucelmar, hein? Pensa no cara 100%. Só não pode se misturar com a galera dos Boca Preta, hein? Você não sobra pra ti, cara. Aí o Tonico posta a foto no fogão ali. Aí escreva-se, tudo de bom, é nada, amigão. Pensa no fogão. Aí eu tô ali quando a massa sorriu aí, né? Gosto de susto. Essa não vai fazer de boa. Acelerando aí o negócio de volante de uso pela 101, hein? Nossa, hein, rapaziada? Será que ficou louco? Não. E a mais um pra chegar, ó, pra dar o grau. Só que, meu povo, quanto tempo vai durar esse grau? Que ó. Galera em
nervoso, realmente. Caraca, rapaziada, a tempestade está nos perseguindo nessa série, né? Caraca, rapaziada, finalizando os preparativos, afinal já são aqui umas 4h30 para 5 horas. Igual eu falei para vocês, já estamos aí mais a finalização dos preparativos. Mas galera, sempre tem um outro ainda para dar o grau, né? Gente para chegar. Ó, mais um Invexzinho chegando ali. Vou registrar ele para vocês, rapaziada. Mas o tempo tá ajudando não, viu? Nossa, tá tudo. Eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. Você tá doido, hein, rapaziada? A chuva chegou e o povo não parou. É, galera, aí que legal. Você tá doido, hein? Mais um Bobzão nos preparativos, é o que eu tô falando pra vocês. E aí, curtiram a cena do Bocão ali na chuvarada? Você tá doido, rapaziada. Top demais esse Bob que chegou também, hein? Socado, rapaziada. Você tá louco. Grau foi dado na Scania, vocês viram? Pegando a serinha na chuva também. E aí, galera, você tá doido. Só esperar o horário da carreata pra sair todo mundo. Se Deus quiser, no seco. Pegar aquela cena massa. Nossa, sim, sério? Você tá doido, é como, cara? Nossa, você tá doido. Chega, arrepia, cara. Nossa, você tá doido, cara. Sound of a fight. Father has spoken. Brasília, PR 153.
tem preguiça de fazer horário nem barulho. E o freio motor do Fuscão? Era! E aí, rapaziada, curtiram todas as cenas na chuva? Mineirinho parou ali, acho que ele foi só comprar alguma coisa no mercado. E aí, rapaziada, você tá doido, hein? Caraca, ó! Nossa, hein, meu povo, patinete! E ainda passou o Iveco, eu acho que ele tá pro evento, né? Eu acho que o Iveco tava no evento. Nossa, você vai fazer a curva? Meu amigo, esse arqueado é doido. E o Bocão vai pisando na patinete. É, galera, quanto tá sendo na chuvarada, hein? Massa demais, cê tá doido. Esse é o procedimento, cê tá doido. O tempo inteiro, mas cadê um chegando aí? Rapaziada, o trem tá só enchendo. Mais tarde tem carreata, se Deus quiser, no seco, igual eu já falei. Meu povo, essa é a vibe, viu? Essa é a vibe de estar aqui esperando tudo acontecer amanhã. Aí já são 4:30 da manhã, tô terminando mais um CDzão, galera. Mais umas duas ou três músicas nós temos. Anoiteceu, como vocês estão vendo. Mineirinho vai sair. Eu vou correr lá na chuva mesmo, pra pegar os dois anos. Vocês vão ver primeiro ele contornando aqui o balão. E depois eu vou correr na chuva pra pegar ele passando pra vocês, rapaziada. Tá chegando a hora, hein? Tá chegando a hora de chegar realmente o evento. E o trem tá rolando, rapaziada. O trem tá rolando. Mineirinho vai sair, que ele tá carregado. Vou pegar assim. Rapaziada, vamos voltar. Não vamos molhar mais que a gente já molhou. Mas é isso aí. Que cena que deu, rapaziada. Noitada no evento, segunda noitada da sexta-feira. E é isso aí, hein. Vamos que vamos. Valeu, Mineirinho. Vai com Deus. Dá pra chegar no evento amanhã. A gente pega a cena novamente. Você tá doido, compreende? É, rapaziada. Enquanto vocês sentem esse clima de como é que era um dia antes do evento do GFM lá dentro, ó. Os cabelos guardados, porque não parava de chover, galera. Enquanto nós chegava um outro lá, esse delivery, galera, chegou bastante caminhão ainda na noitada. Mas, meu povo, eu tenho que falar um negócio pra vocês. O que tava, assim, galera, no clima mesmo, nessa hora, era uma dúvida, rapaziada. Se o pessoal ia sair na carreata, como tava previsto ainda na sexta-feira, que é esse dia que vocês estão assistindo, ou se era melhor deixar para o dia seguinte, que era o sábado de manhã, né, rapaziada? A carreata, pra vocês terem uma ideia, tava prevista pra sair umas 8 horas da noite. Isso aí já era umas 9 e meia e não parava de chover, rapaziada. Então era aquela dúvida, né, rapaziada? E aí, sai, mas suja todos os caminhões que vocês estão vendo dando grau desde o início ou não? Deixa pra sair amanhã, mas se estiver chovendo de novo, rapaziada, tava complicado. Eu só sei de uma coisa, olha como é que tava essa rua. Será que tava louca, não? Eu falei pra vocês que ia faltar espaço pra ter tanto caminhão top, e de fato faltou. E galera, cê tá doido. Acompanha o que vai acontecer nos próximos episódios. Desse episódio ainda tem muita coisa pra vocês verem nessa nossa história. Olha que bob lindo que chegou nessa hora. O sol nasceu pra todos e a lua nasceu pra poucos. A lua é só pra quem tem pressão. Se você não tem pressão, não adianta botar as caras que a boca fica escura, amigão. Aí mais uma linda e bela voz da voz feminina. É, rapaziada, é que o procedimento continua. Noitada chegou, como eu falei pra vocês já aí. E os caras ainda não saíram, então a gente tá por aqui, pegando quem já tá na preparação. E galera, que bob que chegou. Dá uma olhada nisso, no talento, hein? Mesmo com toda a chuva, rapaziada. Que caminhão, cê tá maluco, rapaziada. Por aqui,
O trem tá desse jeito, ó. Deixa eu filmar aqui pra vocês, ó. Galera, rua continua lotada. E a gente tá na aguardo só do comboio se iniciar pra ir até o local do evento, que é o Arena Reis. Essa é a vibe da finalização da preparação. Um outro ainda chegando, com certeza dezenas vão chegar amanhã. E aí, rapaziada, por aqui a vibe é essa, viu? Vai vendo, meu povo. Finalizando a preparação pro evento, pra amanhã realmente iniciar tudo daquele modelo. É, rapaziada, quem assistiu o episódio passado vai lembrar que o Bocão passou a ceia. Agora o caminhão do Lasqueiro tá pregado no chão. Galera, fiquem tranquilos que em episódios futuros vai dar pra ver esse caminhão de dia. Realmente na iluminação top. Mas ó, que cena pra finalizar. Why so serious? Rapaziada, mudança de plano. Sim, meu povo, vocês viram, ainda peguei alguma cena daquela música, aquela coisa massa, da vibe, de noite aqui no evento. Mas galera, vocês acreditam que tudo mudou? Ó, aqui a vibe é essa. Vai ver, rapaziada. Meu povo, tudo mudou, sabe por quê? Dá uma olhada aqui nesse asfalto. Vocês viram o tanto que choveu? E galera, até agora, ó, a lama que fica. Rapaziada, não vai ter como a rapaziada, a galera toda que deu grau nesses caminhões colando adesivo desde ontem, que vocês estão acompanhando aqui em vários episódios. Galera, o grau não tá sendo dado ali, ó, por exemplo, na garagem da Terra e Boneco. Galera, não tem como. Imagina todo mundo sair agora e sujar todos os caminhões justamente para chegar no principal, que é o evento. Galera, sem condições. Então o que que o povo decidiu por aqui? Vamos sair amanhã. Todo mundo reuniu ali e falou, ó, melhor a gente sair amanhã. A gente sai cedo, perto de 6, 7 horas da manhã. E aí sai todo mundo no grau, não suja os caminhões e ainda aparece na filmagem. Então, rapaziada, é isso que ficou decidido. Eu vou caminhando aqui a última vez para mostrar para vocês como finalizou então o nosso preparativo. Que amanhã, rapaziada, já vai iniciar daquele jeito, com carreata. Todo mundo que vocês estão vendo e muitos outros até o evento. Beleza, rapaziada? Então é isso aí, rapaziada. Ó, que cena. Cê tá maluco, meu povo. Cê tá doido, galera. E ainda de manhã, com certeza foi melhor. O Abel aí, ó. Ah, galera, você tá doido. É resenha, até amanhã. Mas meu povo, deixa o povo lá. Ai, você tá doido. Nem baixo, deixa eu ligar o flash, vocês vão nem aparecer. Olha isso. Cadê os homens do horário aí? Tô sabendo, hein. Olá. Só não pode chover, senão leva nós embora. Só amanhã. É isso aí, amanhã é nóis, chama. É isso aí, valeu. Rapaziada, então é isso aí. Bora finalizar, acabou a preparação e agora vai iniciar o show de verdade. Meu povo, amanhã é o dia, amanhã é quando o show vai acontecer. Vocês estão vendo quantos episódios foram só de preparação pra tudo amanhã acontecer da maneira certa. Beleza, rapaziada, bora pro hotel descansar, que hoje foi o dia inteiro no sol, vocês estão ligados? Nossa, será que candeia tudo? Pera aí, aí. Galera, dia inteiro em pé, no sol, na chuva, pegando cena pra vocês. Vamos repor as energias pra amanhã ficar novamente até, rapaziada, o show parar pra vocês, viu? Cê tá doido. Vou virar, ó. Caraca, rapaziada, que rua dos sonhos. Cê tá doido. Bora, partiu o hotel. Amanhã a gente inicia da maneira certa pra vocês indo pro evento. Tamo junto. Bota o check. Mais um dia finalizado. Segundo dia de viagem de expedição. E o último dia das preparações. Tamo junto. Partiu. Amanhã é o dia.